aí, galera, faltam só 400 metros, é inacreditável. Aí, claro, eu tô emocionada, né? Não tô nem conseguindo respirar. Mais um pouquinho. Ai, não sei nem o que falar. Melhor ficar quieta, né? É agora, a gente vai chegar. Vamos, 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 bravo, bravo. Não tô nem conseguindo respirar. Para los que van llegando, es muy importante que los que estamos acá aplaudamos a los que van llegando. Es emocionante para los que van llegando. Ahí está, fuerte ese aplauso. Ya se fue.